Isso aí, pessoal! Olha nós aqui de volta, pessoal! Eu sou Francisco José. Sejam todos bem-vindos ao canal FJM Marcenaria. No vídeo de hoje, pessoal, mais um projetinho aqui feito com as sobras de madeira. Umas sobras que a gente juntou aí, né? E sobras de outros projetos. E a gente vai estar mostrando aqui as peças, pessoal. Que a gente pegou aqui peças de todos os tamanhos, né? E espessura. A gente já fez aqui um primeiro corte, né? Para dar uma adiantada. Né? Como vocês podem ver aqui, tem pedacinho, vários pedacinhos de sobra, né? Então é isso aí, pessoal. No decorrer do vídeo a gente vai passando aí as medidas. Mas, antes da gente dar início aqui aos nossos trabalhos, quero estar pedindo a você aí que ainda não é o nosso inscrito, né? Que se puder estar se inscrevendo para estar dando aquela força especial ao nosso trabalho, a gente agradece demais pela força, né? Então, sem mais delongas, sem mais conversa fiada, vamos aos cortes das nossas peças, né? Pessoal, então vamos passar aqui as medidas de algumas peças aqui, né? Que, ó, 50, essa ficou duas aqui com 57,5 por 1,6 de espessura, né? E 4 de largura. Essas três aqui ficaram com 23,7, né? Pelos mesmos 4 e pelo mesmo 1,6 de espessura. E essa daqui onde a gente vai, já estava cortada, mas a gente vai passar aqui as medidas, né? Tem duas aqui, né? Com 60,5. Por 6,8. E esse daqui tem 9 milímetros de espessura, né? Ficou duas aqui com o mesmo 7,8. Só que essas daqui com 37,1, né? De comprimento. A mesma espessura é a mesma, né? E ficou mais duas aqui com 67 de comprimento, né? Tanto a largura dessa daqui é 6,8. E dessa daqui é 7,5, né? Então agora vamos fazer as montagens aqui dessas peças, né, pessoal?
Bem, pessoal, vou passar aqui as medidas das peças que eu ainda não passei, né? As 8 ficaram 8 contuneiras com 7,5, né? Por 8,6 e 2 de espessura, né? 8 contuneiras nesse caso. Ah, esse corte aqui eu fiz com a serra copo de 40 milímetros, né? As prateleiras ficaram aqui 4 com 8, né? Por 34,8, né? E 1,5 de espessura, essas quatro. Nas prateleiras eu já lixei com a lixa fina. A gente fez um acabamento normal, vai passar o selador. E nas cantoneiras e nessa parte aqui eu só passei a lixa sem, né? Que a gente vai fazer aqui passar o maçarico nela, mas não para fazer o efeito safári, para dar uma envelhecida nessas peças. Eu quero que ela pareça como se fosse velha, né? Então vamos lá. Bem, pessoal, não apareceu aí no vídeo passando a massa, mas apareceu lixando, né? Aí eu passei aqui, como vocês podem ver, aqui depois que eu passei o maçarico, as juntas delatou um pouco, né? Era essa a intenção realmente, né? Aí o que eu fiz? Passei uma massa aqui meio cinzenta para dar uma diferenciada da cor da tábua, né? Para poder aparecer a junção das peças, né? Onde foi juntada, né? E aqui nesses trincozinhos, né? Então aí, para dar mais esse envelhecido, né? Então aí agora eu vou pegar as cantoneiras, definir aqui os cantos onde ela vai ficar e passar um selador, que eu não quero passar já com ele montado, porque como aqui foi queimado, pode ser que a seladora misture um pouco a cor, né? Então eu não quero que contamine a cor dessa tábua com as prateleiras, né? Então vamos montar e passar o selador e depois, quando secar a lixa, e monta tudo, né?
Bem, meus amigos, estamos chegando ao final de mais um vídeo. Estou aqui com o nosso projetinho de hoje. Um kit de prateleiras, né? Com esse painel aqui em madeira envelhecido aqui por trás, né? Como vocês podem ver aqui, tem uma distância entre a parede e o painel, né? Que daria para você estar botando uma fita de LED. No nosso caso, a gente não vai botar, mas daria para botar e daria um efeito bem interessante à noite, né? Dependendo aí do local onde você vai instalar. Bem, pessoal, ele ficou aqui com 75 de comprimento dessa parte mais comprida, né, da peça. Com 35 de largura. As prateleiras têm 8 de profundidade e 12 nesse espaço aqui, né? No nosso caso, o cliente quer para botar esses potinhos, né, de plástico, né, para botar com tempero, como vocês puderem ver aí no vídeo. E gostei bastante do resultado, ficou uma pecinha bem interessante. Espero que você também tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se ainda não é inscrito, se inscreva, né, para dar aquela força especial ao nosso trabalho. Se compartilhar nas suas redes sociais, a gente agradece demais pela força. Então, a todos, muito obrigado. Fica todo mundo com Deus e até.